Foi o processo escrito pelo Eric Silva, Silva, foi escrito para o Teatro Rádio, para eles os dois. Entretanto, o Eric teve de ter outros projetos, teve que ir embora, então eles convidaram-me para fazer parte do projeto e eu aceitei. O texto é muito engraçado, é um projeto muito aliciante e cá está. Eu acho que isto é um espetáculo mesmo destinado ao teatro rápido, é muito intenso, tem muita coisa a acontecer em 15 minutos, tem um cenário fantástico, dá para muito público, porque é a sala maior, e as nossas expectativas estão bastante altas, porque estamos muito contentes. Usando palavras do Eric, é uma peça que são gatilhos emocionais. Dá para sentir um pouco de tudo nesta peça de 15 minutos. Nós só não pressionamos os gatilhos, como que as pessoas também não dá. Sempre que são pessoas saudades, não é? Que isso tem logo por si, tem muita coisa implícita sobre a República. E o que estamos aqui a fazer é a lutar, não é? Cada um com o seu... com o seu sonho e o outro com o seu objetivo de proteção, não é? E somos filhos da República também. Em 15 minutos o que nos acontece a nós, filhos da República, os nossos sonhos e como é que se processa estes momentos. Ok, em 30 segundos, porquê vir ver esta peça? Até ter aliciado alguém? Porque... rapidamente? Porque eu acho que tem imensa ação, o público tem muitos gatilhos, como já dissemos, não é? De riso, de momentos mais um bocadinho dramáticos, tem ação, não é um teatro estático e intimista, porque as pessoas também estão muito perto de nós. E...